Mamãe, se a senhora quer que eu me case, por que não me diz logo em vez de falar com qualquer outra pessoa sobre isso? Elas não são qualquer pessoa. São as suas irmãs. Eu também tenho uma mãe, não tenho? Por que a senhora age deste jeito? Por que a senhora não me chama e diz que quer conversar? Por que não pergunta o que eu acho ou o que eu quero? Você entenderia se eu falasse com você? Hã? Não, você continuaria sendo teimoso. Eu só estaria perdendo meu tempo falando em vão, assim como foi com os seus estudos. Filho, eu tenho medo que você termine como seu pai. Você vai ficar preso ao passado e se esquecer de viver. Foi assim que sempre aconteceu. Mamãe, essa mulher que se chama Zeynep, eu não quero me casar com ela. Aceite de uma vez por todas. Esqueça esse assunto. Pare de falar sobre isso com outras pessoas. Eu não quero me casar. É simples. Então me diga o que vai fazer se você não vai casar. O que você quer da sua vida? Eu quero poder viver a minha vida sem que a senhora interfira. Pare de interferir na minha vida. Já chega. Eu não sou mais uma criança. Eu não quero me casar. Pare de me controlar. Pare de querer decidir as coisas por mim sem que eu saiba. Pare de interferir na minha vida. Eu não sou mais um menino de 16 anos. Não me diga o que fazer. Você vai achar uma mulher qualquer se eu parar de interferir na sua vida. É isso que você quer? Você vai trazê-la para minha casa como sua esposa e eu não vou permitir que isso aconteça. Mamãe, não há nenhuma mulher na minha vida. Eu não quero me casar. Pare, já chega! Você vai se casar, sim. Você vai se casar. A senhora só quer achar a nora perfeita. Uma que seja do seu agrado. A senhora não está fazendo isso porque se preocupa comigo de verdade, mamãe. Já chega. Eu não vou mais ser controlado assim. Se o seu falecido pai estivesse vivo e dissesse que você deve se casar, você o ouviria, não é? Você está irritado porque sou eu, a sua mãe, quem está dizendo. Você pensa que tudo que eu faço pra você é ruim. Você não percebe que eu estou pensando no seu futuro. Você não me escuta. Eu queria ter morrido no lugar do seu pai. Desse jeito você viveria a vida do jeito que você tanto quer. Já chega, mamãe, já chega. Eu estou cansado de escutar e de falar sobre o mesmo assunto todos os dias.